Salve turma, tudo beleza? Leandro Gameiro na área, natureza, né? Bom demais da conta. E sabe o que que combina muito mais do que só natureza, parreirais, uva, Estância Angélica, Campo Grande, Mato Grosso do Sul? Aqui, ó. Do meu lado, a minha mais nova companheira de estrada, BMW GS 1250. E eu tô aqui, velho, pra quê? Pra falar da moto e também falar do meu mais novo parceiro, BR Trip Motolocadora, parceiraço do Tabuleiros. E disponibiliza diversas máquinas, mais voltada para a linha Trail, para você alugar, conhecer, sentir e o mais importante, com seguro e segurança. Ele também tem equipamentos, meus amigos. Então, vamos parar de mimimi, vamos começar a falar dessa BMzona aqui. Sem dúvida, a tocada dessa moto aqui é espetacular, meus amigos. Ah, os modos de condução dela fazem ela um espetáculo, né? Já começar pela suspensão, que você tem três níveis, né? A mais baixinha, a intermediária e também a Endurance, que daí ela fica muito alta, velho. Eu só consigo andar nesse modo depois que eu já tô andando, porque para colocar o pé no chão, eu tenho só 1,70. Se eu andar no modo mínimo, ela fica muito confortável, eu alcanço o pé no chão, muito maleável, gostosa para o dia a dia e também para terrenos acidentados, assim como esse aqui que eu tô. Ai, claro, né? Eu tô andando só a visão porque, velho, tem que falar, guiar, enfim, explicar as funções da moto, né? Eu falei dos níveis da suspensão, mas também tem os modos de pilotagem, que são quatro. Tem o modo rain, que é o modo chuva, tem o modo hold, que é o que eu mais usei, que é o mais tranquilão, ela fica serena, calma, mas se você acelerar, ela tem motor pra sobrar, velho, é incrível. E no Dynamic, né, o Dynamic não aguenta desaforo. Encostou a mão, ela já acelera, o giro sobe, tem que bater marcha, a cara quer erguer, e ainda bem que ela tem os controles de estabilidade, controle de tudo. E se tiver frio, velho, eu ainda posso ligar o aquecedor de mão aqui e fica tranquilo. Ah, e o mais legal, essa moto possui a função auto-hold, meus amigos. Apertou o freio dianteiro aqui, ó, com força, ela fica paradinha no lugar, sem você precisar ficar apertando a manete do freio. Outra coisa, acelerou um pouquinho, soltou a embreagem, partiu o rolê. Mantinha automático ligado. Vai, constante. Legal demais. Você deve estar se perguntando o valor desse brinquedão aqui, né? Hoje o preço sugerido, R$117.200. Um brinquedão, hein? Vale lembrar que são 136 cavalos, 14,5 de torque, baita motorzão boxer bicilindro. Tá doido, bom demais. E aí? Você curtiu o rolê? Velho, eu curti pra caramba, mas agora é hora de voltar pra casa. Tchau! É assim, ó, tá finalizando o rolê. O Magnus já vai guardar a nossa GS 1250, mas eu vou invadir aqui o cenário dos caras, velho. É muito chique demais da conta. É, eu vou até ficar filmando aqui, ó, pra deixar ele entrar aqui, vou fechar aqui pra ficar melhor. O capacetinho tá na mão. Pô, já tô ansioso pra pegar a próxima moto. Eu vou mostrar pra vocês. Olha aí, velho. Deu até uma sujadinha, bom demais da conta, ó. Você esquece que dá numa moto 1250. Mas aí, ah não, eu quero testar uma 850 porque eu tenho vontade de comprar uma. Tá aqui, ó, tem também. E tem a Tiger 900. Essa aqui eu tô curiosaço, velho. Três cilindros, você tá maluco. Outro detalhe muito interessante que o Marcos acabou de falar: se você tem a motoca e quer alugar só os bagageiros, aqui na BR Trip Motolocadora também faz essa parceria com vocês, velho. Ah, então... Então assim, você ficou interessado em alugar as motocas? Eu queria mostrar a Kawasaki Versys, que é a mais em conta que tem, mas já tá alugada. 250 conto por dia, e o mais legal, com seguro, tá? Essa que eu andei, que é a GS 1250,
é a Supra Sumo junto com a Harley que eles também têm aqui. Aí já vai para 650 conta diária. Claro que tudo isso conversadinho, dependendo de quantos dias você vai ficar com a motoca, o que você vai alugar dos caras, tudo é conversado, né? E no Pix tem um desconto. Então, a segunda mais barata é essa aqui, Tiger 900. Tigerzinha, só que dizinha não tem nada, velho. Três cilindrão, bruta demais. 400 conto diária. A GS 850 vai para 450 conto. E daí tem as brutonas aqui, 1250. Daí é 650 conto diária.